Em Governador Valadares, a Polícia Militar apreendeu grande quantidade de entorpecentes, crack e maconha, na região dos bairros São Raimundo e Vila Isa. Duas pessoas foram presas. O cabo Guilherme Lemos, da PM, gravou um vídeo. Nós montamos uma operação com o objetivo de monitorar o local. Durante esse monitoramento, observamos um veículo chegando e indivíduos saindo dessa residência de forma rápida, com pressa e colocando uma mala no interior desse veículo. Esse veículo saiu do local, passamos essa situação para a rede rádio e, com isso, conseguimos abordar esse veículo em uma outra localidade. No interior desse veículo foi encontrado a referida mala. Dentro dessa mala foram encontradas diversas substâncias semelhantes à maconha e a crack. 24 barras de maconha, algumas barras de substância análoga a crack. Com essas informações e ainda monitorando o local, tentamos fazer a abordagem ao referido local, já conhecido pelos militares da 5ª CIA como local de tráfico de drogas. Durante essa tentativa de abordagem ao local, montamos um cerco e observamos em duas janelas sendo arremessadas substâncias que foram, num determinado momento, tendo a certeza que era uma substância semelhante à maconha. Com isso, entramos na residência e conseguimos fazer a prisão de mais dois indivíduos. Um indivíduo tornozelado, que estava com mandado de prisão em aberto, e mais um indivíduo no interior da residência.